Este encontro aqui hoje vai ser eu diria, um encontro histórico em relação à jornada, porque vamos um pouco recordar e resgatar a história do evento, né, a partir do seu início. E para isso, eu tenho aqui ao meu lado o Roland Schaffner, que naquela época, em 1972, quando nós realizamos a primeira jornada de cinema da Bahia, né, ele veio, foi exatamente o momento que ele veio para a Bahia ser diretor do Instituto Goethe. Bom, olhando um pouco para trás na história da nossa colaboração e a nossa amizade com Cosmar Alves Neto, eu gostaria lembrar um pouquinho como eu conheci o Cosme. Quando cheguei em 1966, ao Rio de Janeiro, como vice-diretor do Instituto Cultural Brasil-Alemanha do Rio de Janeiro, eu fui encarregado de conduzir as primeiras apresentações do cinema jovem alemão, os quais eu realizei junto com a Cinemateca, que na época foi dirigido pelo próprio Cosmar Alves Neto. Como eu fui por muitos anos diretor de cineclubes estudantis na Alemanha, eu tive um relacionamento estreito com o Festival Internacional de Curta-Metragem de Oberhausen, que já teve sua fama aqui no Brasil, porém nunca os premiados desse festival foram apresentados. Portanto, junto com Cosme, nós resolvemos de apresentar os premiados deste festival pela primeira vez no Brasil. Infelizmente, na primeira tentativa de apresentar esses filmes premiados, a Embaixada Alemã, da República Federal da Alemanha, interferiu e proibiu a apresentação desses filmes, porque, em grande parte, esses filmes premiados foram de países socialistas e de países latino-americanos, filmes que tratavam da situação política na América Latina frente aos seus regimes autoritários e ditatoriais. Mas, com a insistência de Cosme e, modestamente, minha também, a gente continuou trabalhando para conseguir, no ano seguinte, realmente apresentar os premiados de Oberhausen, em todo o Brasil. Eu sempre tenho dito, quer dizer, que o fato da jornada existir até hoje deve-se fundamentalmente a duas pessoas, que foram o estímulo que eu recebi naquele momento inicial e foi uma coisa fundamental, que foi exatamente o Roland Schaffner, na qualidade de diretor daqui do Instituto, que estava assumindo, e o Cosme Alves Neto, que era meu amigo e diretor da Cinemateca do MAM. Então, os dois, eu, naquele instante, eu manifestaram para mim essa colaboração, esse interesse, em caso eu desejasse dar continuidade ao festival, que poderia desde já contar com eles. Então, isso foi uma coisa realmente que eu reputo fundamental para essa continuidade, para essa longa história da jornada. Esse, na realidade, é o encontro a três. Eu, ele e o Cosme, que temos aqui na nossa lembrança, e que este ano, faz 10 anos da sua morte, nós vamos dedicar a jornada deste ano a Cosme Alves Neto.